Number one. Linda. Number five. That's it, Emma. And number six. On Cassidy. The opposite side, number six. Yeah. Come on, Linda. Number wiser. Carol, de olho nos árbitros. Quem olhar para você, capricha. Looking good, Emma. Smile. Enverga mais para trás. A curvatura do glúteo para trás. Isso, é assim mesmo, assim mesmo. Exagera. Exagera que fica bonito. Quanto mais você exagerar para trás, mais bonito fica, Carol. Ladies and gentlemen, Mr. Judges. Absent Dodge. Absent Linda. Absent. Ladies and gentlemen, thank you very much. Take your places back on the line. Pega, Carol.